Ó, eu vou explicar a lei de crimes hediondos, tá? E aí, eu vou... Provavelmente a parte que ficar meio complexa, eu volto... É uma ordem lógica, é bem tranquila. Lei de crimes hediondos, tá? É uma das leis especiais que a gente vai ver agora, tá? Bom, primeiramente, vocês procuraram um dia a respeito de um assunto e não, se não se encontrava na lei de crimes hediondos, a gente sabia que não ia ser aplicado aquele caso concreto. Tá, então isso é o quê? O princípio da taxatividade, porque o direito penal brasileiro, né, o sistema penal brasileiro, ele aposta, ele aplica, né, sistema, né, um rol taxativo. Nosso sistema é o legal, não é o sistema jurídico, é o sistema legal, beleza? O sistema jurídico, ele causaria insegurança jurídica, né, porque tecnicamente você pratica um crime, você não sabe se o juiz vai colocar você como crime hediondo ou como um crime que não fosse hediondo, então não daria certo aplicar isso, né? O sistema legal também, ele é ruim. O nosso é aplicado ao sistema legal, porque é diferente um estupro de um estupro. É diferente de um homicídio qualificado de um homicídio qualificado. Tem... É diferente, não é igual. Mas o direito penal não está nem aí. O nosso sistema legal, né, ele não está preocupado com isso. É um rol taxativo e ponto. Beleza? Um sistema misto que existiria seria a crítica dos outros dois, né? O outro. Então é uma coisa só. Tá? Mas então, tecnicamente, o nosso é o sistema legal. Se não estiver no rol da lei de crimes hediondos, está de boa. Por exemplo, saiu um caso lá de associação criminosa para o tráfico. A associação criminosa para o tráfico não é crime hediondo. Tráfico é crime hediondo, mas associação criminosa para o tráfico não. Tem um único crime que é crime hediondo de associação criminosa, que é para associação criminosa para genocídio. Tá? Associação criminosa para genocídio, aí sim é um crime hediondo. Beleza? Bom, aí, no caso concreto... Você vai falar o seguinte: o que é um crime hediondo, Rafa? A pergunta que eu vou fazer agora é bem simples, tá? Mas eu quero que você responda. O que é um crime hediondo? O conceito de crime hediondo, alguém, por favor. O legislador define como crime hediondo. É um crime também. Também. É um crime que, tipo, é mais abundante, então as penas e a progressão do regime é mais complexa. É um crime grave? É um crime grave? Repudiado pela sociedade, tá. Então vai. Tipo, o sistema correto, né, é o que o Paulo Marcos falou. É o que o Marcos falou, o Marcos Paulo falou. Mas aí, tipo, a resposta que eu queria era essa, a errada. A errada é um crime repudiado. Repudiado, porque homicídio é normal ou é repudiado pela sociedade? Repudiado. Tá, mas homicídio não é crime hediondo. Tá, homicídio simples não é crime hediondo. Então, na verdade, o sistema nosso é o sistema legal. Então, o crime hediondo é aquele que é feio ou é aquele que está escrito na lei? Está escrito na lei, certo? É isso. Então, é o sistema legal, rol taxativo e ponto. Ah, é feio matar. É, mas não é crime hediondo. Homicídio simples, se for em ação de grupo de extermínio, aí sim é crime hediondo. Mas é difícil você imaginar uma ação de um grupo de extermínio matando alguém de maneira simples, tá? Mas seja como for, o homicídio simples em grupo de extermínio é crime hediondo. Aí grupo de extermínio, pessoal, não é a mesma coisa que... Vamos imaginar o seguinte, grupo de extermínio seria uma facção criminosa. Família do Norte, PCC, Comando Vermelho, tudo bem? Não significa que não possa ser as três juntas, sei lá. É, qualquer grupo de extermínio vai ser, né, mesmo crimes de homicídio simples cometidos em ações de grupo de extermínio, serão crimes hediondos. O que não é crime hediondo é ação, né? São homicídios praticados por milícia armada. Milícia como se fossem os renegados. Tá, os renegados ou aquele é Fronteira. Você assistiu Fronteira já? Que tá no Netflix, o filme novo Netflix, que tem o Ben Affleck. Tá? Você não viu? Tá. Então, tem vários. Lá é o quê? Um grupo de cinco ex-policiais, cinco policiais. Tá? Se tiver envolvimento com vários policiais, aí é uma milícia. E se você estiver fazendo parte de uma milícia e você matar alguém, não é crime de honra. Ah, foi a mesma coisa, mas não está escrito. Então não é a mesma coisa. Tá? Homicídio simples em grupo de extermínio é crime hediondo. Homicídio simples em milícia não é crime hediondo. A milícia, né, tá escrito lá no artigo 121, parágrafo 6º do Código Penal. Beleza? Bom, é isso. Aí a gente tem o homicídio qualificado. Homicídio qualificado, pessoal, tem vários. Tem motivo torpe, fútil, veneno, emprego de fogo, traição, emboscada. Certo? Tem várias circunstâncias que qualificam um crime de homicídio. Várias circunstâncias. Homicídios qualificados são crimes hediondos. Agora só, homicídio qualificado, o que eu quero que você entenda a partir de agora? Homicídio qualificado, a pena é de 12 a 30. Esse é homicídio qualificado, certo? Vocês conseguem me entender? Isso é um qualificado. O homicídio qualificado, ele é assim, a progressão de regime dos homicídios qualificados, dos crimes hediondos, elas são de 2/5 ou de 3/5 se o cara for reincidente. Isso é o quê? Isso é contagem para a progressão de regime nos crimes hediondos. Homicídio qualificado é um crime hediondo. Beleza. Agora, o que eu quero que você entenda uma coisa legal? Se o homicídio for qualificado, homicídio qualificado, mas for privilegiado,
Homicídio qualificado e privilegiado não é crime hediondo, mas o privilégio não tira o caráter qualificador do crime. Mas na contagem para progressão de regime é diferente. Um homicídio qualificado, se ele for ao mesmo tempo privilegiado, aí a progressão é um sexto. Tá? O privilégio não tira a qualificadora do crime, ele só modifica, né? Ele tira a hediondez do crime, hediondo é fedorento, tá? Ele tira a hediondez do crime e permite a progressão, o cumprimento de um sexto. Mas ele não desqualifica a qualificadora. Tá? Por mais redundância que possa parecer, não consegui imaginar outra palavra para falar. Tá? Ele não vai desqualificar a qualificadora. Tudo bem? O homicídio privilegiado é quando você está lá movido por uma violenta emoção. Ah, o cara acabou de estuprar um filho seu. Aí você mata o cara queimado na hora. Beleza? Aí, consequentemente, né, não é hediondo, apesar de ser qualificado. Não é hediondo, apesar de ser qualificado. Hediondo é, a progressão é pior. Qualificado é, eu não me preocupo com a progressão, eu me preocupo com o valor da pena. É o valor da pena. A qualificadora, ela muda a pena base do crime. Bom, aí, outra coisa que nós temos de contexto é que o homicídio qualificado, a lógica é aquela que eu mencionei sobre dosagem da pena. Na segunda fase do 2003 da pena, nós temos confissão e reincidência. Elas se empatam porque elas têm peso forte. Peso forte porque é peso subjetivo. Subjetivo é que está dentro do cara, do ser do cara. O direito penal nasceu pelo dolo, né? A intenção do crime, né? A intenção de ser um praticante de ato criminoso. E, tecnicamente, o cara está movido por uma violenta emoção, no caso concreto, aí realmente diminui, tira a hediondez do crime. É o mesmo raciocínio, né, da lógica do artigo 67 do Código Penal, que nós vimos de empatar reincidência com confissão. Tá? Então, se o homicídio é qualificado, só que ele é privilegiado, você tira a hediondez do crime. Tudo bem? Bom, você pode matar. E essa hediondez, pessoal, ela é retirada se esse privilégio for de... Desculpa, se a qualificadora for de ordem objetiva. Então, olha só, o privilégio, ele é de ordem objetiva ou subjetiva? O privilégio é de ordem subjetiva. Por quê? O privilégio é uma coisa que você vai olhar pro peito do cara, o cara vai ficar muito magoado de ter visto um filho sofrer muito ali. Aí, por isso que ele vai matar alguém. O privilégio é de ordem subjetiva. As qualificadoras são de ordem subjetivas ou de ordens objetivas? As duas. Você pode matar alguém queimado, é objetivo. Você pode matar alguém com emboscada, traição ou tocaia, atalaia, né, sei lá. Tá? Então, consequentemente, o que é subjetivo? Traição, dissimulação, sabe? Você fala, ô, cara, eu te perdoo, tal. Aí o cara vem jantar com você, os dois estão jantando, todo mundo feliz. A hora que ele tá lá, não espera, você dá uma facada nas costas dele. Então você é dissimulado. Essa dissimulação é uma qualificadora subjetiva. Emprego de fogo é objetivo, certo? Então nós temos essas variáveis. Aí a variável é a seguinte. Se você tem o privilégio porque você está movido por uma violenta emoção, uma coisa injusta aconteceu com você, com seu filho, você tem um privilégio. Agora, é injusto. Aí, de repente, você faz uma injustiça também? Aí não dá certo. Tá? Então, se você colocou, você está de tocaia, você está traindo o cara, emboscada, dissimulação, aí não se aplica, aí o homicídio qualificado vai ser hediondo. Então, olha só, para ficar mais claro. Homicídio qualificado. Todo homicídio qualificado é hediondo? Não. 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 Não é. Agora, homicídios qualificados são de ordens subjetivas e de ordens objetivas. São os homicídios qualificados. Subjetivo, nós temos aqui traição. Traição é porque você ficou amigo do cara. O cara estuprou teu filho, você ficou amigo dele. Fiquei amigo, cara. Tá, fiquei amigo pra quê? Pra pegar ele de um jeito e depois acabar com a vida dele. Mas é traição, é o quê? É subjetivo. Objetivo, matar queimado. Queimado. Agora, homicídio privilegiado. O homicídio privilegiado, o privilégio é de ordem o quê? Subjetiva. É de ordem subjetiva. Tá? A ordem subjetiva é o âmago do cara. Você consegue ver que dentro dele tem uma razão para ele fazer aquilo que ele fez. Certo? Tem uma coisa, uma razão. Aí, o que, que eu estou dizendo? Eu estou dizendo que se a qualificadora for de ordem subjetiva, continua sendo crime hediondo. Então, para que eu perca a hediondez do homicídio qualificado, a qualificadora tem que ser de ordem objetiva. Porque se for de ordem subjetiva, essa aqui empata com essa. Ó. Aí zerou. Se zerou, eu fico onde? No homicídio qualificado. Vocês me acompanharam? Olha o raciocínio, ó. Imagina que você tem uma tabelinha, né? Eu tenho várias coisinhas. E, ó, subjetivo com subjetivo, ó, empatou. Igual no artigo 67 do Código Penal. A mesma lógica, tudo bem? Então, ó, subjetivo com subjetivo empatou, é crime hediondo. Agora, objetivo com subjetivo prevaleceu o objetivo. Tudo bem? Tudo bem? Ficou difícil, pessoal? Muito difícil, ficou? De novo, ó, pensa o seguinte, ó. Homicídios qualificados são crimes hediondos? Sim, são crimes hediondos. Todos os homicídios qualificados são crimes hediondos? Sim. Não, digamos assim, desculpa. Vai, melhor. Antes de você analisar o privilégio,
Os homicídios qualificados de ordem subjetiva ou de ordem objetiva são crimes hediondos? Sim. Sim, são hediondos. Tá, quando você entra em uma situação de privilégio, esse privilégio é de ordem subjetiva. Tudo bem? Ele é de ordem subjetiva. Essa ordem subjetiva, ela vai tirar a hediondez do crime de homicídio qualificado? Vai. Sempre ou depende? Depende. Depende. Depende de o quê? Se for de ordem subjetiva. Se for de ordem subjetiva, você corta esse aqui e corta esse aqui. Agora, esse homicídio qualificado, ele é o quê? Hediondo ou não é hediondo? Hediondo. De novo? Ó. Então vamos lá, de novo, deixa eu ver se eu consigo fazer entender. Homicídios qualificados são hediondos? Ponto. Quando vem um privilégio, ele tira a hediondez do homicídio qualificado? Depende. Né? Depende. Depende o quê? Se o qualificado for de ordem? Subjetiva. Se for de ordem subjetiva, ele tira. Você dá um exemplo de subjetivo e objetivo. De novo, vamos lá. É que eu não vou olhar a hora que vocês respondem e eu acabo falando talvez uma coisa. Vamos de novo, ó. Homicídios qualificados são crimes hediondos? Sim. Todos os homicídios qualificados é crime hediondo? Sim. Todo homicídio qualificado é crime hediondo. Tem como ele deixar de ser hediondo? O quê? O homicídio privilegiado. O homicídio privilegiado, ele tira a hediondez do qualificado? Tira. Ele só não tira se esse homicídio qualificado foi feito por traição, por emboscada, por dissimulação. Aí ele não tira. Tá, ou seja, mesmo o privilegiado vai ser hediondo. Aí o privilégio só vai beneficiar o cara, né, na diminuição da pena. É isso. Tudo bem? Tá? Ó, depois eu explico isso de novo, só para eu caminhar. Mas é fácil, tá? É fácil. O privilégio, ele é de ordem subjetiva. Então, se eu tiver um homicídio qualificado de ordem subjetiva, eu corto os dois. Aí sobrou o quê? O homicídio qualificado. Tá? Aí eu não vou ter, infelizmente, a possibilidade de não ter o crime como hediondo. Tá? A primeira vez que eu expliquei, eu acho que ficou fácil. As outras complicaram, tá? Mas daqui a traição, dissimulação, tá? Emboscada, tudo de ordem, tudo que você ficou matutando muito tempo é de ordem subjetiva, tá? Ordem objetiva, matei queimado e acabou. Mas aí, mesmo ele me gerando a ordem subjetiva, só muda na hora da contagem da progressão de pena. Isso, aí conta, na conta da progressão de pena, Não, aí não, aí muda no caso da diminuição de pena do privilégio. Traição e emboscada aqui é de ordem subjetiva. Se tiver o privilégio, anula. Anula. Aí eu vou ter o quê? Aí vou ter. É que assim, pessoal, não tem como o homicídio ser ao mesmo tempo, tipo, tudo misturado. Vamos lá, vai, vamos lá de novo. Deixa eu tentar falar isso aqui de novo. Ó. Homicídios qualificados, tá, são crimes hediondos. Se forem subjetivos, é traição. Objetivo, matar queimado. Os dois são crimes hediondos? São. Quando vem o homicídio privilegiado, é possível que você acabe com a hediondez de um crime? Sim. É possível que eu acabe com a hediondez do crime, desde que a hediondez não seja de ordem subjetiva. Porque se for de ordem subjetiva, qualificadora, sabe, se for, aí não tem como eu manter, né, eu tendo o benefício de tirar o crime de hediondo. Tá? É fácil. Privilégio. E matou queimado, é crime hediondo? O privilégio da violenta emoção e matando queimado é crime hediondo? Depende de violenta emoção. Não, vamos lá. Matou. Objetivo, isso, objetivo. Então é crime hediondo? É crime hediondo? Não é hediondo, não é hediondo. Tá, matou queimado é objetivo? É objetivo. Tá? Com o privilégio, é hediondo? Não é hediondo. Matou por emboscada, mesmo com o privilégio, é hediondo? É. Isso. Beleza? É isso. Aí depois vocês me encaminham, senão a gente não sai desse aqui, tá? Ó, aí outra coisa. Nós temos os casos do latrocínio. Pessoal, essa discussão, tipo, depois é só você pensar que é bem tranquilinho, tá? Mas aí a gente pega e trabalha com isso quando formos dosar a pena, beleza? Ó, outra coisa. O artigo 157, né? O artigo 157 é crime de furto, beleza? Agora, desculpa, de roubo, crime de roubo. Agora, quando nós tivermos, tá, um latrocínio, aí o latrocínio vai ser o quê? Um crime hediondo. Tudo bem? Latrocínio é crime hediondo. Agora, o que vem a ser o latrocínio? O latrocínio, né, ele é hediondo se, tecnicamente, se da violência resulta a morte. Num caso de roubo, se você for roubar alguém e da violência resultar a morte, nós vamos ter um latrocínio, consequentemente, crime hediondo. Tá? Crime hediondo. Agora, tem que lembrar que latrocínio é quando você vai roubar, vai subtrair coisa imóvel mediante violência e a pessoa morre no meio dessas atitudes. Tá? Se eu estou ali roubando, tirando, atirei e matei, latrocínio consumado.
Tudo bem? Nota 5 consumado. Agora, se eu estou, acabei de tirar as coisas, e no mesmo nexo de conexão e de tempo, estou fugindo da polícia, atirando para trás, matei alguém, latrocínio consumado. Tá, então, ó, estou roubando, estou tirando, estou saindo correndo, segurança veio atrás de mim, entrei no carro, segurança atrás de mim, atirando em mim, atirando nele, toque, tá? Latrocínio. Por quê? Porque tem nexo, né, do tempo. Tem nexo e tempo. Numa perseguição de um carro policial, nós vamos ter o quê? Tem nexo. Diferentemente do que acontece se eu subtrair coisa imóvel, roubar mediante violência de alguém, né, tô saindo. Na hora que eu tô indo embora, a pessoa falou, você me deu uns tapas aqui, né, mas eu lembro de você, cara, a tatuagem aqui me fez lembrar, você é o Rafael assim, sensado. Aí eu falo pro meu parceiro, ó, o cara me reconheceu, velho, e agora? Volta e mata. Aí eu volto e mato. Não é latrocínio. Aí eu tenho um crime, né, que se consumou, e agora o outro é um homicídio qualificado para assegurar o cometimento de um crime anterior. Então uma coisa é, nas vias de fato, estamos brigando e eu atirei e matei, latrocínio. Estou tirando, tirei, perseguição veio, atirei para trás, latrocínio. Tá? Tirei. Já tô aqui com a posse do negócio, estou indo embora. Ô, te reconheço, velho. Aí eu falo, cara, mudou o dolo agora. A mudança de dolo muda o crime. Então a hora que eu estou indo embora, opa, o Rafael, te conheço, hein? Aí você, putz, ou ele me reconheceu. Você volta e atira pra matar. Puf, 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 puf. Isso é o quê? Um homicídio qualificado pra assegurar o cometimento de uma impunidade de um crime anterior. No caso, tá? É melhor responder por qual? Não sei, de cabeça tem que valer a pena. Mas latrocínio é o pior, né, que tem. Latrocínio é o pior. É de 24 a 30 anos ou de 20 a 30 anos, não lembro de cabeça. Aí se for só o homicídio qualificado é de 12 a 30. Né? Então, eu acho que é melhor responder por homicídio qualificado em vez de latrocínio. Que a base pode ficar nos 12. Aí, uma outra coisa. Vamos supor que você está lá roubando, né? E começa a ter troca de tiro dentro do banco. O segurança do banco mata alguém. Mata um cliente, não mata um bandido, não. O segurança do banco matou alguém. Então, num roubo, você foi roubar a Caixa Econômica Federal, de competência da Justiça Federal, você foi roubar e morreu. Um dos clientes morreram. Então, se um cliente morreu, tá? Ou seja, uma vítima morreu. Quando a vítima morre, né? Quando as vítimas morrem, é um latrocínio. Agora, como segurança que atirou para matar, não foi você que atirou, não é latrocínio. Você vai responder só por roubo. Tá? Eu entrei para roubar, tem quatro seguranças. Eu tô atirando pá, no segurança em mim. O segurança errou o tiro, matou uma vítima, não respondo pelo latrocínio. Eu vou responder pelo quê? Pelos atos praticados. Quais são os atos? Tentativa de homicídio no segurança e roubo. Mas eu não respondo pelo latrocínio, porque eu não matei nenhuma vítima. Agora nós aqui, nós 10, vamos roubar um banco. Vamos roubar um banco. Beleza, nós estamos lá roubando o banco e no final das contas é o filme do Coringa. Acontece isso, o Batman lá, Batman Big Eyes, não sei. É o Coringa, ele faz um esquema desse. 10 capangas vão roubar um banco. Aí ele faz um plano individualmente com cada um dos 10 capangas. Beleza, aí ele combina com cada um dos 10 que eles vão ficar com o dinheiro sozinho. Tá, falou, só eu e você ficar com o dinheiro, tá? Ó, só eu e você, ele combina com os 10. Aí no esquema, ele faz com que um mate o outro, que o outro mate o outro, que o outro mate o outro, que o outro mate o outro. Aí a hora que ela vem, eu mato ela. Pum, pum, pum. Pronto. Não tem latrocínio. Por quê? Porque nenhuma vítima do crime de roubo morreu. Porque o crime de latrocínio, pessoal, é um crime que nós temos uma ofensa. A tutela é de um bem jurídico denominado patrimônio. O bem jurídico tutelado, né, no caso do crime de latrocínio, que é um roubo qualificado com resultado de morte, advindo de uma violência, é o patrimônio. Então, eu estou atacando o patrimônio do pessoal do banco e a gente se mata. Mas quem se matou aqui trocando bala, tipo, de traições entre nós, tá? Não foram as vítimas. Rafael, mas não estão sendo vítimas do crime de homicídio? Sim, estão sendo vítimas do crime de homicídio. Não estão sendo vítimas de um crime patrimonial. Ficou claro isso, pessoal? Então, eu entrei na Caixa Econômica Federal. O segurança matou uma vítima, não respondo ao latrocínio. Os bandidos se mataram entre si para ficar com o dinheiro? Não tem latrocínio, beleza? Perseguição, tá? Tá no mesmo tempo contato, latrocínio. Fui embora, não tem perseguição, tô indo embora. A pessoa tá no chão lá. Ah, me reconheceu, voltei pra matar. É um roubo e um homicídio qualificado pra assegurar a impunidade de um cometimento de um crime anterior. Beleza? Bom, mais um. Como é que eu posso ter um latrocínio tentado, Rafa? Latrocínio tentado é se os meios empregados forem suficientes, né, pra matar alguém. Então você vê um carro forte chegando e aí você começa a atirar no carro forte. Pau, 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 pau. Pronto, né? É um latrocínio tentado. Por quê? Porque você está atirando para matar. Tá, então, qual, o teu objetivo quando você vê um carro forte passar é matar o motorista do carro forte ou levar o dinheiro do carro forte? Levar o dinheiro. Então, atirei para matar. Mesmo se eu não conseguir, latrocínio tentado. Então, atirei para matar o motorista
de um carro forte. Latrocínio tentado. Por quê? Porque, tecnicamente, eu tentei subtração de coisa imóvel mediante uma violência. E essa violência, se puder acarretar morte, ela latrocínio consumado. Tudo bem? Beleza. É, segurança do banco, já falei. Matar depois, se eu pegar... Ah, tá. Outra coisa é a seguinte. Se eu quero matar alguém, eu quero matar. Ah, seu filho da puta, pá, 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 matei. Aí, a hora que eu olho, o cara tem uma puta de um relógio e uma aliança violenta. Aí, eu vou lá e levo embora. Aí, eu vou responder por homicídio e por furto. Beleza? Então, é isso que eu respondo. Então, você viu várias circunstâncias em que pessoas morreram. Uma coisa que pode cair nessa prova, talvez, muito fácil, é um negócio desse. Tá? O cara morreu. Fui lá, não sei quem, quer matar o Gilmar. Matou o Gilmar. A hora que estava indo embora, olhou, brilhou, assim, com o reflexo do sol, falou, nossa, que celular legal. Foi lá e pegou o celular e colocou no bolso. Não é latrocínio. Não é latrocínio, certo? É um homicídio em concurso, né? Com uma outra atitude, então, consequentemente, eu tenho aí um outro crime de furto. Um crime de furto. Homicídio mais furto. Tudo bem? Duas atitudes, tá? Eu somo as penas. Tranquilo? Beleza. Então, vamos lá. Aqui que é o legal. O legal é o seguinte, nós temos um rol taxativo na Lei de Crimes Hediondos. Então, por favor, vai até a Lei de Crimes Hediondos agora. E verifica para mim se extorsão com resultado morte é crime hediondo. Então, olha aí se extorsão qualificada pela morte é crime hediondo. Na Lei de Crimes Hediondos. Tá, eu quero que vocês leiam, todo mundo tem que olhar com os olhos para ver o que está escrito. Tá? Porque é o que eu digo, nós temos um rol taxativo aí. Todo mundo chega lá, pessoal, Lei de Crimes Hediondos, 8072/90, encontra, olha e lê. Beleza, então, eu vou extorquir alguém. Extorsão é você precisar da pessoa para que ela te dê um bem. Roubo, eu não preciso da pessoa para que ela me dê um bem. Certo? No roubo eu uso de violência, mas se ela quiser ou não, eu vou arrancar. Agora, na extorsão, não. Na extorsão eu posso pegar, eu preciso da senha de um banco. Só o gerente tem. Eu posso matar ele de pancada, que se ele não quiser, não tem como arrancar o número da cabeça dele. Eu preciso necessariamente dele. Então eu posso extorquir esse cara, é uma extorsão, para que ele coloque a senha para Bancroft. E se eu fizer isso com violência, com resultado morte, é crime de honra? É crime de honra? Extorsão com resultado morte, crime de honra? É. Aí tá escrito 158, parágrafo o quê na frente aí? Parágrafo 51, beleza. 158, parágrafo 2. Extorsão com resultado morte. Agora, e extorsão, né? Com resultado morte em cárcere privado. Então, olha só. Uma coisa é, eu acabei de catei o gerente, desci o cacete, ele falou, amanhã você vai dar a senha pra nós. Levamos lá. Não, melhor, vai na hora. Tô no banco. Primeira coisa, tô no banco. Cheguei no banco. Quem que é o gerente? É ele. Catou. Dá umas tapas no cara, vai abrir a senha aqui agora. Abre a senha, abre o copo, com a senha. O cara abre. Beleza. Aí se a gente matar o cara, é crime de honra? É. Tá escrito aí, pessoal. Lei de crimes de honra, lesão, extorsão com resultado morte, crime de honra. Beleza. Maravilha. Agora, quem que é o gerente? O gerente não veio hoje. Ah, não veio? Onde que ele tá? Tá não sei na onde. Aí você vai lá, busca o cara, sequestra o cara, né? Coloca em cárcere privado, ele fica trancado um dia, dois dias, três dias, aí você vai, ele abre, você mata o cara. E aí, é crime de honra? Qual que é pior? Qual que é pior? O cara tá no banco. Ou é o secretário, é o gerente? É, vem cá. Tuf, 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 abre aí, abre. Abriu, matou. Extorsão com resultado morte. E aí, é crime de honra? É. E agora outro, e o primeiro caso? Catei, coloquei trancado numa salinha 2x2 junto com os porcos, tá? Ficou trancado os 3, 4 dias, levei, abri o cofre e matei. É crime de honra? Não é crime de honra. Tá? Não é crime de honra. Tá? Por quê? Porque nós temos um rol taxativo. Tá? Aí não. Aí que você falou extorsão é mediante sequestro. Mas extorsão mediante sequestro é quando eu vou extorquir uma outra pessoa por meio de outra. Tá? Vou deixar bem claro isso pra todo mundo. Ó. Então vamos lá. No caso assim. Eu tenho a extorsão. Um dos casos de extorquir alguém é chegar assim, ô Giovana, eu vou matar a tua família inteira se você não me der a senha do negócio. Aí ela dá. Isso é extorsão. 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 Tá, Giovana, você tem que abrir o cofre pra mim. Extorsão. Isso é extorsão. Extorsão, beleza. Extorsão é o artigo 158, né, do Código Penal. Beleza? Olha lá 158 do Código Penal, todo mundo. Vai lá no Código Penal. Certo? Todo mundo viu 158? Tá lá. Constrangeira. Alguém mediante violência, grave ameaça, com o intuito de obter para si ou para outrem,
vantagem econômica e fazer ele tolerar que você faça, deixar fazer alguma coisa. Se o crime é cometido de uma forma, é a pena aumentada. Se o crime é cometido mediante a restrição da liberdade da vítima e essa condição é necessária para a obtenção da vantagem econômica, tudo isso aqui é extorsão. Tá, mas é um crime de extorsão, não é o crime de extorsão mediante sequestro. Tudo bem? Então nós temos o crime de extorsão e de extorsão mediante sequestro. No de extorsão, quem é extorquido é a pessoa que sofreu a violência e perdeu o dinheiro, ela mesma. Na extorsão mediante sequestro, eu peguei você, coloquei numa jaula, liguei para tua família e falei, ó, eu quero dinheiro. Na extorsão mediante sequestro, é tudo hediondo. Extorsão mediante sequestro é tudo hediondo. Extorsão com resultado morte é crime hediondo. Então, só diferenciar, pessoal. Vamos lá, extorsão. A extorsão, quem sofre a extorsão é uma pessoa e quem perde o dinheiro é ela que causou os prejuízos aqui. Ela que sofreu. Ela que sofreu tudo. Ela que sofreu tudo. Rafael, mas o gerente do banco não é dono do banco. Tá, mas ele tá ali, ele que deu o dinheiro, ele que perdeu. Ele que perdeu o patrimônio público, para o patrimônio financeiro foi ele. Tá, o bem jurídico. Agora, o que é extorsão mediante sequestro? A extorsão mediante sequestro é quando eu pego o cara e ele não vai perder nada. Eu vou colocar ele numa caixa e vou ligar para a família. Família, a gente quer dinheiro. Esses crimes aqui de extorsão mediante sequestro são crimes hediondos, tá? Extorsão mediante sequestro é crime hediondo, ponto. Certeza, Rafa? Certeza. Isso aqui, extorsão mediante sequestro, é crime hediondo. E extorsão, é crime hediondo? Não, extorsão não é crime hediondo. Tá, extorsão não é crime hediondo. É hediondo se for o quê? Com resultado morte. Extorsão com resultado morte. Olha aí na lei de crimes hediondos. Fica com o dedo na lei de crimes hediondos e com a lei com o dedo no artigo 158. Você vai ver que está escrito 158, parágrafo 2º, na lei de crimes hediondos. Está escrito extorsão com morte, tá? 158, parágrafo 2º. Não está escrito o do parágrafo 3º. O parágrafo 3º é pior. O parágrafo 3º é o tal do sequestro relâmpago. É pior. É pior do que o parágrafo 2º. Mas não está na lei de crimes hediondos, então não é crime hediondo. Tá? Então, vamos lá. Vamos lá, olha só. Volta aqui para mim. Subtração de coisa imóvel é furto. Subtração de coisa imóvel mediante violência, grave ameaça ou qualquer tipo de circunstância que diminua a capacidade de resistência da vítima é roubo. No roubo eu preciso da vítima. Desculpa, eu não preciso da vítima. Eu bato nela, eu arranco as coisas dela. Isso é roubo. Na extorsão, extorsão é quase igual ao roubo. A diferença é que você precisa da vítima. A vítima, se ela não quiser passar o negócio para você, não tem como se arrancar. Você pode matar, que não tem como se arrancar. Na extorsão, eu preciso que ela vá ao caixa e tire o dinheiro. Ela tira, ela tem que tirar o dinheiro do caixa, você concorda? Ela com o cartão dela, com a senha dela, ela consegue tirar. Com a digital dela, ela consegue tirar. Mas ela tem que ir, ela tem que ir. Ela tem que ir, beleza? Agora, se esta ida, eu tive que... Cheguei lá, 9h59, o caixa estava fechado. Eu tive que colocá-la no porta-mala do meu carro, aí piorou. Agora é o quê? É do parágrafo 3º. Ah, do parágrafo 3º, não é crime de ontem. Do parágrafo 2º é crime de ontem. Por quê, Rafael? Porque nós temos um rol taxativo. Beleza? Então, agora, qual que é a diferença, Rafael, da extorsão com resultado morte de extorsão mediante sequestro? A extorsão mediante sequestro, eu vou pegar uma pessoa, mas é ela que vai no caixa tirar dinheiro para mim ou não? Não. Ela vai ficar onde? Trancafiada e eu vou ligar para a família dela, manda dinheiro. Esse caso, com morte, sem morte, é tudo crime hediondo. Tudo crime hediondo. Agora, a extorsão, depende. A extorsão do parágrafo 2º é crime hediondo, do parágrafo 3º não é crime hediondo. Tudo bem? Só ficou claro, certeza? Ficou claro? Todos? Tá, depois vocês me falam se não ficou claro. Tudo bem? É roubo, é extorsão e é extorsão mediante sequestro. A extorsão, né, uma das formas de extorquir alguém é ameaçá-la. A pessoa vai lá buscar não sei quantos reais lá, senão eu vou perseguir o resto da tua vida. A pessoa vai lá, pega o dinheiro e me entrega. Isso é extorsão. Agora eu catar, sequestrar, jogar dentro de um porta-mala, ligar pra família pra pedir dinheiro, aí é extorsão mediante sequestro. A extorsão mediante sequestro é crime de honra. Estupro de vulnerável é tudo crime de honra. Beleza? Os casos de estupro são crimes hediondos. Tá? Não tem atentado violento ao pudor. Beleza? Não tem atentado violento ao pudor. É tudo crime hediondo. Os equiparados aí de hediondo, né? Tráfico, terrorismo e tortura. Tráfico, né? Terrorismo e tortura. Não está escrito aqui associação criminosa para o tráfico. É tráfico. Tá? Na lei de crimes hediondos nós temos equiparados a hediondos. Tá? São o tráfico, a terrorismo e a tortura. Beleza? Genocídio. Genocídio está escrito aí, né? Genocídio. E nós temos um único caso de associação criminosa que é crime hediondo, que é associação criminosa para o crime de genocídio. Tá?
Associação criminosa para genocídio é crime hediondo. Associação criminosa para o tráfico não é crime hediondo. Associação criminosa não é crime hediondo. Beleza? Beleza. Vocês entenderam, pessoal? Vamos lá. O que é associação criminosa? A associação criminosa é 288 do Código Penal. Olha lá. Está escrito, enquanto vocês olham, eu vou falando. Tá? Olha, 288. Chega lá rapidinho. É quando algumas pessoas se reúnem para a prática de crimes. Vamos virar criminosos? Vamos montar uma gangue? Vamos. A gente vai ter uma gangue. Beleza. E essa gangue não precisa ser todos maiores de idade. Pode ter menor de idade. Eu tenho um maior de idade e um monte de menor de idade, eu vou estar fudido, né? Porque além de ser uma associação criminosa, vai ter caso de aumento de pena. Está no parágrafo único do artigo 288. Está escrito aí que tem caso de aumento de pena se você tiver menor envolvido. Tá, então se esses moleques fizerem parte, eu tô ferrado. Beleza? Caso de aumento de pena, parágrafo único. Bom, então vamos lá. Associação criminosa não é crime hediondo. Associação criminosa para o tráfico não é crime hediondo. Associação criminosa para genocídio é crime hediondo. Beleza? Agora vamos lá. Associação criminosa para cometer crimes hediondos não é crime hediondo, mas a pena muda do artigo 288. É de 3 a 6, igual na lei de crimes hediondos. Tá? Então vamos lá. Ó. Vamos lá, todos. Primeiro. Oi? Artigo 8º da lei de crimes hediondos. Vê aí se é 8º. É 8º? É 8º. Então vamos lá, ó. De novo, todo mundo aqui. Juntos. Eu quero, eu chamo o Rodrigo, o pessoal vai sair da Caixa Econômica Federal. Vamos lá pegar, tem uma mulher que eu quero pegar lá, tipo, ela vai receber aposentadoria, uma bolada. Aí a gente se... Estamos num dolo em comum para subtração de coisa ela imóvel. A gente se reúne e a gente vai lá. A gente subtrai coisa ela imóvel dessa mulher. Pronto, nós praticamos um furto qualificado por concurso de pessoas. O furto qualificado por concurso de pessoas, né, ele muda, né, de 1 a 4 para 2 a 8. Beleza. Agora eu e o Rodrigo... Rodrigo, vamos pegar todo mundo que estiver saindo da Caixa Econômica Federal? Várias pessoas vão sair de lá. Várias. Tem uns no dia 5, uns no dia 10, vários negócios desse. Pronto. Nós vamos nos associar. Ele vai falar, vamos chamar mais um? Aí chama mais um. Então tem 3 pessoas e agora a gente se associou para o cometimento de crimes. Com S. Várias. Nós queremos pegar várias coisas. Nós queremos fazer vários crimes. Então agora praticamos o crime de associação criminosa. Associação criminosa é crime de homem? Não. Associação criminosa para o tráfico é crime hediondo? Não. O tráfico é crime hediondo? Sim. Rafael, eu não consigo decorar tudo isso. Não precisa. É só você sentir a paz de que se não tiver escrito, não tem. O melhor exemplo da face da terra é esse aqui, ó. Você fica inconformado. Como é que pode extorsão com morte ser crime hediondo e extorsão com morte em cárcere privado não é crime hediondo? Esse aqui é muito pior do que esse aqui. É muito pior, mas não está escrito, então não é crime hediondo. Beleza? Aí você vai. Associação criminosa para o tráfico não é crime hediondo. Associação criminosa para genocídio é crime hediondo. Associação criminosa para crimes hediondos não é hediondo, mas a pena já não é mais de 1 a 3, é de 3 a 6. Artigo 8º da lei de crimes hediondos. Tá, então não é um crime hediondo, mas a pena é de 3 a 6. Fala, qual que é a aplicação prática disso na minha prova? Você vai levar em consideração a progressão de regime, né, de 1 sexto, não de 2 quintos ou 3 quintos. A lei de crimes hediondos estabelece que a progressão é de 2 quintos a 3 quintos. A gente vai ver por que daqui a pouco, tá? Mas se não for crime hediondo, a progressão é de 1 sexto. Então, os caras que se associaram para o cometimento de crimes hediondos progridem com 1 sexto. Não é com 2 quintos ou 3 quintos. Beleza? Porque, pensa, às vezes a gente não aceita, mas assim, se você se associar para o cometimento de crime, os outros crimes se consumaram ou não? Não. Já montamos uma gangue agora. Qual que é o nosso crime? Associação criminosa. Que crime que a gente cometeu até agora? Agora? Nenhum. Tá, a progressão de regime, 1 sexto. Mas a pena é de 3 a 6, porque nós vamos cometer crimes hediondos. Tudo bem? Vamos lá. Aí é o seguinte. Ah, esse aqui seria muito legal, que faz um tempão que não cai um negocinho assim do nada. Epidemia com resultado morte. É crime hediondo se a doença for humana. Tá? Olha que maluquice, tá? Se você fizer uma epidemia com resultado morte e a doença for humana, é crime hediondo. Se matar um monte de bichinho, não é crime hediondo. Tá? Qualquer outra doença, né? Se não for humana, é lei 9.605, o ano eu não sei de cabeça, mas é lei dos crimes ambientais, qual que é o número de lei Marcos, você sabe? O ano de cabeça? Não? Artigo 61 da lei de crimes ambientais aí, tá? Eu não sei o ano, mas é só você anotar que vai aparecer o ano aí. Crimes ambientais,
Doença. Então eu fiz uma doença para matar todos os gatos. Matar gato para todo lado. Uma epidemia para matação de gato. Beleza. Matar humano, e aí? Doença. Oi? Se eu matar o humano, doença animal. 98. De 98? Tem que ser uma doença humana. Tipo... Pode ser uma doença animal, mas eu mato humano. E aí? Tá, mas aí é tipo uma... Se matou humanos, aí tecnicamente... Se eu matei... Tipo assim, vamos lá, vai. É, tá, o contexto é assim, doença humana. Tipo, eu queria o quê? Uma rubéola diferente? Uma rubéola, uma... Não, não sei. Se eu queria a doença do macaco e aí tá matando um monte de humano, tipo, dizem que a AIDS foi criada, né, da doença do macaco lá. Então, tipo, aí eu não sei. Mas a doença humana, tipo, eu não sei se eles vão aprofundar nesse nível aí, tá? Mas no final das contas, doença humana. Se for doença de animal que matou humano, faz de conta que é crime hediondo, beleza? Aí, se não, a gente vai pra... crimes ambientais. Outras doenças, né, o que eu tenho conhecimento, assim, outras doenças são crimes ambientais, não são crimes hediondos, beleza? Mas, tipo, o cara inventou lá pelo macaco a AIDS, pra matar um monte de humano, tá, virou uma doença que se propaga na humanidade, aí é doença humana. Bom, aí é outra coisa, isso aqui eu esqueci de olhar, depois eu vejo. Ó, isso aqui é legal, os crimes militares, tá, os crimes militares, tá, não são hediondos. Então, se um cara cometeu, um militar cometeu homicídio qualificado, não é crime hediondo, tá? Não é crime hediondo. Por quê, Rafael? Porque o código de processo militar, ele prejudica o réu num monte de coisa, certo? Então, ele é prejudicial para o réu. Tipo, é bem mais rígido que o código de processo penal normal. Então, por isso que não é errado você não está melhorando a vida do militar aqui ao dizer que os crimes que ele comete não são hediondos. Você não está melhorando a vida dele, tá? O que está acontecendo... Não sei de cabeça, tem que ver no Código Penal Militar. Mas, não é crime hediondo, tá? Não é crime hediondo. Se o militar cometer um homicídio qualificado, não é crime hediondo. Crime hediondo será quando nós fizermos. O militar fazer, não. Por que não é, Rafael? Mas ele vai se dar bem com isso? Ele não vai se dar bem. Ele já tem um monte de coisa pior no Código Penal Militar. Um monte de coisa que prejudica ele é pior no Código de Processo Penal Militar. Beleza? Por isso que ele não se dá bem ao não ser crime hediondo. Beleza? Bom... Anistia, graça e indulto. Tá? Aí, eu já mencionei isso em sala de aula, mas nós temos assim, os crimes hediondos e os equiparados hediondos, eles são insuscetíveis de graça e anistia. Isso aqui é uma previsão constitucional. Insuscetíveis de graça e anistia. Uma previsão constitucional, beleza. O que eu faço com essa previsão, Rafa? Eu acrescento, de acordo com a lei de crimes hediondos, o indulto. Essa ampliação está em desconformidade com a Constituição? Na verdade, não, porque a graça é um perdão concedido pelo chefe do Poder Executivo individualmente. Tá? Individualmente. Se não tem como você conceder um perdão individualmente, quanto mais coletivo. Porque individualmente você merece esse perdão. Isso já não pode na lei de crimes hediondos. Agora, quanto mais indulto, que meio mundo vai ter esse benefício. Tá, aí não pode. Beleza? Vocês entenderam? Então, ó. Graça e anistia são insuscetíveis de graça e anistia, tráfico, terrorismo e tortura e os crimes hediondos. E o indulto, Rafa? O indulto, essa ampliação aqui, ela ofendeu a Constituição? Não. Não ofendeu. Por quê? Porque a graça é específica para uma pessoa. Se especificamente eu não posso conceder, quanto mais coletivamente. Aí que eu não posso oferecer mesmo, beleza? Bom, vamos lá. Fiança. Tá? Se você olhar a lei de crimes hediondos, vai estar aí riscado a parte da liberdade provisória. Não era passível de fiança nem de liberdade provisória. Beleza? Mas agora é. Agora é o seguinte, ó. Nós temos a fiança, mas a fiança é uma das modalidades de liberdade provisória. Nós temos a liberdade provisória. Ó, temos a liberdade provisória. Com os crimes que são afiançáveis, artigo 323 e 324 do Código Penal, do Código de Processo Penal. Ah, nós temos a liberdade provisória. Que é quando o cara praticou um crime amparado por uma excludente de ilicitude, certo? E nós temos uma liberdade provisória quando não tem requisito para prender o cara preventivamente. Então nós temos a liberdade provisória por ausência dos requisitos da prisão preventiva. Se não estiverem presentes os requisitos da prisão preventiva, pode ter liberdade provisória. Então, na verdade, no final das contas, liberdade provisória pode. Por quê? Porque ninguém vai ficar preso se não tiver um contraditório em uma defesa. Ninguém vai ficar preso se o juiz não converter o flagrante em prisão preventiva. Não tem como ficar preso. Fala, mas o crime é inafiançável. Tudo bem, ele é inafiançável, mas ele é suscetível ainda de liberdade provisória. Tá? Os crimes hediondos, você pode ter uma liberdade provisória baseado o quê?
porque o crime cometeu amparado com uma excludente de licitude, o cara cometeu um crime de homicídio qualificado. Mas ele estava numa excludente de licitude, aconteceu. Tá? Ele teve que matar o setor inteiro daquele outro lado lá queimado, para ele conseguir passar e sobreviver, porque aqui estava queimando desse lado. Então ele desviou o fogo, ele fez abriu uma porta, matou um andar inteiro para ele conseguir descer. Tá? Ele fez homicídio qualificado? Fez. Mas ele estava amparado por um estado de necessidade. Amparado por um estado de necessidade, aí ele conseguiria o quê? Aí ele conseguiria a liberdade provisória. Vocês me acompanharam, pessoal? Em prédio, geralmente tem umas portas que você não pode abrir quando está enchendo o fogo e tal. Senão você abre, o fogo entra e acontece um regaço lá. Vamos supor que o cara consiga lá ele salvar a própria vida matando um andar inteiro. Beleza? Então ele cometeu um homicídio qualificado amparado por um estado de necessidade. Aí ele pode ter o benefício da liberdade provisória. Tudo bem? Ele pode ter o benefício da liberdade provisória. Bom, vamos lá. Onde eu parei? O regime inicial. O regime inicial do cumprimento de pena não é fechado. Tá? Regime inicial do cumprimento de pena é a critério do julgador. Então, o julgador que vai verificar se tem requisitos para manter o cara preso ou não. Não é porque ele cometeu um crime de ontem que ele vai iniciar no cumprimento fechado. Não vai. Assim como também, né, o cumprimento integralmente fechado também não prevalece mais. Tá? Foi declarado. Agora tem uma coisa. Vê se aí debaixo do parágrafo segundo tem algum número de súmula vinculante aí. Isso um dia, né? Mas a gente tem que provar. Até lá eu tenho que falar que ele não pode ficar preso. Exclui o crime, mas é o processo. Digamos assim, preso preventivamente as pessoas podem ficar, tá? Aí você chega no final, ele é absolvido, é outra história. Tem súmula vinculante aí debaixo do parágrafo segundo? Qual? 26? Leia uma súmula vinculante número 26. Leia em voz alta, por favor, Angélica. A súmula vinculante 26. Ah, então alguém que alguém encontrou, se alguém. Para efeito de progressão de regime, cumprimento de pena por crime de ordem ou equiparado, o juízo da execução observará a inconstitucionalidade do artigo 2º da Lei 8.072, sem prejuízo de avaliar. Pronto. Está escrito aí. Está escrito que é inconstitucional o artigo 2º da Lei de Crimes de Ordem, certo? Artigo 2º, parágrafo 2º, está escrito que é inconstitucional? Ou só o artigo 2º? Tá, vai lá. Aí você vai lá e aí parece que não tem lógica. Tá? Porque ele fala que é inconstitucional uma coisa que está escrito. Tá? Então vai lá. Tem um lugar, a súmula vinculante está dizendo que é inconstitucional um dispositivo legal. Aí você chega, esse dispositivo está escrito aí o que nele? Progride nos crimes hediondos, 2/5 ou 3/5, não é isso que está escrito? Então vamos lá, ó. Certo. Ó, então a súmula vinculante número 26 disse que está errado isso, que é inconstitucional, certo? Mas é porque ela foi feita antes da reforma, antes da mudança. Veio uma mudança e estabeleceu, né? Acho que é 29 de março de 2007, tá? Estabeleceu o quê? Que poderia progredir de regime. Que jeito? 2/5 ou 3/5, se fosse reincidente. Então, assim, eu posso progredir de regime. Vocês me acompanharam, pessoal? Então, a súmula vinculante, ela disse que isso aqui está inconstitucional. Mas não está inconstitucional, ela está ultrapassada. Tudo bem? Isso dava um trabalho do cacete para entender se você não tivesse essa noção. Essa súmula fala que isso aqui está inconstitucional. Isso não está inconstitucional. Porque ela faz menção a uma redação anterior que falava que o réu, né, o acusado, iria responder no regime integralmente fechado. Tá? Não responde mais no regime integralmente fechado. O constitucional, né, o STF declarou inconstitucional essa postura. Então, a súmula vinculante número 26, ela faz menção a um dispositivo, né, ultrapassado. Então, pode progredir de regime agora? Pode progredir de regime. Aí é o seguinte, essa lei que veio, né, de 29 de março de 2007, né, essa lei, 11.467. Essa lei, ela estabelece a progressão de regime agora de 2/5 ou 3/5. Não é isso? Beleza. E quem cometeu crimes antes disso daqui? Quem cometeu crimes antes disso daqui? Tá? O que acontece? A lei estabelecia que era impossível você progredir regime se você praticasse um crime de onda. Tá? Vocês estão aqui, pessoal? Ó, volta. Um crime de onda. A lei estabeleceu que era impossível progressão de regime. Aí um cara fez um habeas corpus de 120 laudas e falou o seguinte, ó,
Por mais que vocês digam que crime hediondo é tudo igual, não é tudo igual. Nós temos o princípio da individualização da pena e eu tenho o direito de progredir de regime. Então ele fez esse pedido por meio de habeas corpus e ele conseguiu alcançar a inconstitucionalidade do dispositivo que dizia que era impossível progressão de regime nos crimes hediondos. Tudo bem? Então um cara, olha só, você tem que prestar atenção no que está falando. Um cara pediu, porque eu falei, gente, eu tenho o direito de progredir de regime. Eu pratiquei o crime de estupro, mas estupro não é tão feio quanto matar 70 pessoas queimadas. Ele conseguiu essa progressão de regime, ele conseguiu. Ele conseguiu falar que era inconstitucional não ter progressão de regime. Beleza. Só que não tinha previsão legal de quanto é que progrediria de regime. Não tinha. Não tinha previsão legal. Não tinha. Então, enquanto não tinha, ele falou, eu progredo de que jeito? Um sexto. Um sexto. Tá? E onde está escrito isso, Rafael? Na súmula 471 da STJ. Súmula 471 do STJ, ela vai estabelecer que essa lei, ela não vai retroagir para prejudicar alguém. Vamos ver isso. Se alguém encontrar, poder ler em voz alta, 471. Na verdade, os crimes hediondos ou assemelhantes cometidos antes da vigência da lei 11.454/2007, sujeitos ao disposto no artigo 112 da lei 7.210, que é a legislação penal para a progressão de regime prisional. O artigo 112, ele fala que progride de regime em um sexto. Como não tinha previsão legal para progressão de regime, então progrediria com um sexto. Certo? Não tinha. Então, o que acontece? Nós iríamos progredir de regime com o sexto cumprimento da pena. Então, enquanto não tinha essa lei, que estabelecia 2/5 ou 3/5, dizia que era inconstitucional. Aí alguém falou, não, ó, pode progredir de regime sim, deixou progredir de regime? Deixou. Mas não tem previsão. Qual que é a previsão? Um sexto. Aí quando veio a lei, alguns promotores falam o seguinte, ó, se a lei existe agora, não pode progredir com 2/5 ou 3/5, não. Melhor. Se a lei veio agora, tem que progredir com 2/5 ou 3/5. Algumas pessoas falaram isso. Aí outras pessoas falaram, não. A partir de agora, sim. A partir de agora, sim, é 2/5 ou 3/5. Mas antes, aplica-se a progressão de regime do artigo 112 da lei 7.210, lei de execuções penais. Tudo bem? Então aí, tecnicamente, aplica-se o quê? Eu não vou retroagir para prejudicar o réu. Beleza? Então, vamos lá, fazer um resuminho disso que nós vimos agora. Acontece, a lei de crimes hediondos, ela não possibilita você iniciar o cumprimento do regime fechado. Quem escolhe é o juiz. Ela também não mais permite a impossibilidade de progressão de regime. Foi declarado inconstitucional. Quando foi declarado inconstitucional esse dispositivo legal, né, a súmula vinculante mencionou que era inconstitucional falar que não tinha progressão de regime nos crimes hediondos. Só que ela veio antes da nova lei de 29 de março de 2007 que estabeleceu que poderia progredir de regime nos crimes hediondos. A progressão, pessoal, presta atenção, porque vocês vão fazer bastante questão disso, e aí você vai fixar o conteúdo, né? Então a lei veio 29 de março e falou o seguinte, ó, pode progredir de regime agora, tá? Beleza. Aí alguém falou o seguinte, tá, e quem cometeu o crime antes? Agora, porque surgiu a nova lei, vai continuar progredindo com 2/5 ou 3/5 ou mantém aquele um sexto? Mantém um sexto, de acordo com a súmula 471 da STJ. Tudo bem? Então olha só, podia progredir de regime? Não. Foi declarado constitucional? Foi. Pode progredir de regime? Pode. Essa possibilidade de progressão de regime, enquanto não tinha 2/5 ou 3/5, enquanto não tinha essa previsão legal, iria progredir com quanto? Com um sexto. Beleza. Só que quando veio essa lei? Esse povo anterior com um sexto. Tem como acontecer isso? Tem como. O cara às vezes pegou 300 anos de cadeia. Tá, a lei foi criada em 2007. Mano, se ele conseguir com esse um sexto, ele cometeu o crime antes de 2007, ele progride com um sexto, ele consegue talvez uma progressão de regime. Agora, se fosse aplicada após 2007, o cara cometeu o crime antes de 2007, ele tava ferrado. Tá? Vamos supor, um cara pegou aí, ó, 25 anos de cadeia, que ele cometeu um crime antes de 2007. Tá, 25 não, vou 36, vai ficar mais certo. Vai. 36 anos antes de 2007. Certo? Certo ou errado? Beleza. Antes de 2007, pegou 36 anos. 36 anos progrediria com quanto? Um sexto, dá quanto tempo? 6 anos. 6 anos, beleza. E se fosse aplicado 2/5 ou 3/5? Aí eu ia decatar esses 36 e dividir pelo de baixo, 2/5, vai. Divide pelo de baixo, dá 7. Multiplica pelo de cima, 14. Dá 14 anos. Certo? De 2007, ele teria de progredir de regime? Não até hoje, não teria progredido de regime até hoje. 2007. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ele ia progredir daqui 2 anos. Certo? Então isso aqui influencia até hoje. Isso aqui influencia para muita gente até hoje. Fechou esse contexto aqui. Mais um. Aí, sobre eu mencionar aqui, não tem fiança, mas tem liberdade provisória?
Tá? Isso aqui é legal porque, na verdade, nós temos um dispositivo aí, artigo 2º, parágrafo 3º, que vai mencionar uma coisa meio que óbvia, né? Que réus presos serão processados presos, e réus soltos serão processados soltos. Mas, tecnicamente, isso só está mencionando o quê? Que fica a critério do juiz, né? A critério do juiz, o julgador que vai estabelecer se o cara realmente vai ficar trancado ou não, a verificando se tem requisitos da prisão preventiva. Tá? Pessoal, vamos lá. Força aí, força, força, força. Força na peruca. Outra coisa interessante, ó. Livramento condicional. Livramento condicional é uma coisa que existe, tá? E é possível nos crimes hediondos. Sim. Tá? E aqui, né, um dia me perguntaram na primeira fase, não lembro quem perguntou, mas aí nós tínhamos as três correntes. Primeiro eu vou falar que prevalece, e aí é isso. Não importa o crime hediondo. Qualquer um, qualquer coisa aqui, se o cara cometer crime hediondo, ele, tá? Se ele for reincidente em crime hediondo, ele não tem direito a livramento condicional. Então vamos lá. Livramento condicional. Quando o cara pratica um crime hediondo, ele precisa cumprir o quê? Quanto para ter livramento condicional? 2/3. Quando o cara comete um crime hediondo, ele tem que cumprir 2/3 da pena para ter o direito ao livramento condicional. Se ele for reincidente, se ele for reincidente em crimes hediondos, ele não tem direito. Não tem direito. Tá. E essa reincidência, que tipo de reincidência que é? É qualquer coisa. Qualquer coisa. Então ele estuprou e depois ele cometeu uma extorsão mediante sequestro. Não tem direito a livramento condicional. Certo? Ah, ele, sei lá, ele criou uma doença e ele também cometeu crime de latrocínio. É dois hediondos. Não tem direito a livramento condicional. As correntes que existiam eram o mesmo tipo penal. Então, uma coisa era, o cara tem que ter estuprado e depois estuprado. Aí ele não teria direito a livramento condicional. Certo? Ou ele tem que ter homicídio qualificado e homicídio qualificado. Se ele tivesse feito um homicídio qualificado e um genocídio, ele já teria direito. Certo? Tinha que ser específico. Ou, se não, tutelar o mesmo bem jurídico. Tá? Tutelar o mesmo bem jurídico é o quê? Vida. A vida é protegida tanto pelo homicídio qualificado quanto pelo genocídio. Genocídio é matar um monte de gente. Homicídio qualificado é matar um cara. Então, era o mesmo bem jurídico ou o mesmo tipo penal? Não interessa. Não se preocupa se é o mesmo bem jurídico ou se é o mesmo tipo penal. Preocupe-se em saber o quê? O cara cometeu um crime hediondo. Qual? Sei lá. Cometeu outro após o trânsito julgado? É reincidente? É reincidente. Nesse outro, então, agora não tem mais direito a livramento condicional. Livramento condicional é aquele período que você fica em casa lá por um período de prova. Tudo bem? Pessoal, e nessa nossa segunda fase, a gente precisa necessariamente entender aquele quadrinho que o Bruno veio aqui na frente brigar comigo aquele dia, tá? Vocês têm que entender aquele quadrinho lá perfeitamente, todo mundo. Tanto se o crime acontecer após o livramento condicional, que quando o cara está no período ali de prova, quanto se ele cometer o crime antes, tá? Nós temos que entender as duas coisinhas, a tabelinha, tá? A gente tem que entender. E aí depois a gente aprofunda nisso. Bom, aqui eu já mencionei, tá? 288 não é crime hediondo, 3/6. Se for para drogas, não se aplica, pena acima. Beleza. Outra coisa. Outra coisa é a lei de prisão temporária. A lei de prisão temporária vai até a lei de prisão temporária. Chega na lei de prisão temporária. Tá acabando, gente, tá acabando. Tem um rol, certo? Neste rol, você vai verificar que não são todos os crimes hediondos que aí se encontram. Tá? Olha aí a lista de crimes que são passíveis de prisão temporária. Tem estelionato aí? Não. Não. Tem estupro? Tem tortura? Não. Tem, sei lá, extorsão com resultado de morte? Tem terrorismo? Não. Tem crime especializado em terrorismo. Não. Tá. Tem falsificação de remédio aí? Bom, enfim. Certo? É o seguinte. Então vamos lá, os detalhes. O artigo 2º, parágrafo 4º da Lei de Crimes Hediondos, ele diz que os crimes hediondos, eles se submetem às regras da Lei de Prisão Temporária, mesmo se não estiver lá, tá? Então, todo crime hediondo, ele vai ter, se for necessária a prisão temporária, de 30+30, tá? Prisão temporária, os crimes hediondos, 30+30, mesmo se o crime não estiver escrito na Lei de Prisão Temporária, tudo bem? Então, não são todos os crimes hediondos que estão na Lei de Prisão Temporária, não são todos os crimes.
Tá? Mas quando for hediondo, se for hediondo, é passível de prisão temporária e ponto. Beleza? Então olha só, se nós temos uma prisão temporária pelo crime de estelionato, a prisão é legal ou ilegal? Ilegal. Por quê? Porque não está na lei de prisão temporária. Ó, o rol, o rol da prisão temporária é rol taxativo. Rol de crimes hediondo, rol taxativo. Vocês estão me acompanhando? Rol taxativo é o seguinte, eu tenho que ler. It literis. Está escrito, se enquadra. Não está escrito? Não se enquadra. Agora, a exceção. A exceção é o quê? Os crimes hediondos, mesmo aqueles não escritos no rol taxativo da lei de prisão temporária, eles são passíveis de prisão temporária. Beleza? Certo? Vocês encontraram? Entenderam isso, pessoal? Tá? Vamos lá de novo, ó. Eu sempre menciono que o pessoal it literis, lê o negócio, tá ali, enquadrou, deu certo. O exemplo, mais exemplos gritantes, né? Dois, né? E milícia armada e extorsão com resultado morte, né? E cárcere não são crimes hediondos. Então, ou seja, não estão previstos, né? Não estão previstos na lei de crimes hediondos. Então não se aplica a hediondez, o 215 ou 315. Tá? Lei de prisão temporária, não tem o crime estelionato lá. Então, se for decretada uma prisão temporária por um crime estelionato, a prisão é ilegal. Certo? Não tá certo. Beleza, agora os dois são rol taxativos? São, agora a exceção, tudo isso. É o quê? Os crimes hediondos é prisão temporária, mesmo não estando no rol taxativo da lei de prisão temporária. Tudo bem? Então, artigo 2º, parágrafo 4º da... A prisão temporária sobre o qual dispõe a lei tal, nos crimes previstos neste artigo, terá o prazo de 30 dias prorrogável por igual período, em caso de extrema e comprovada necessidade. Certo? Ó, neste artigo é no artigo 2º. Estou lendo aqui, ó. O artigo 2º, parágrafo 4º. Parágrafo 4º, certo? Artigo 2º, a lei de crimes hediondos. A prisão temporária sobre a qual dispõe a lei tal, que é a lei de prisão temporária, 7.960 de 89, nos crimes previstos neste artigo, que é o do artigo 2º, terá o prazo de 30 dias prorrogável por igual período em caso de extrema e comprovada necessidade. Tudo bem? Felizes? Tristes? É isso? João, tranquilo? Não, é porque eu estava olhando na lei... De prisão temporária. Ah, tá. Não, é que eu pedi para vocês olharem a lei de prisão temporária para vocês ficarem procurando. Porque assim, eu sempre falo que é rol taxativo. Aí, de repente, algumas coisas que eu falei, vocês não encontraram. Vocês não encontraram tortura aí. Mas a lei de crimes hediondos estabelece que mesmo os artigos previstos no artigo 2º se enquadram na lei de prisão temporária. É isso. Beleza? Todo mundo, pessoal? Essa exceção é legal pra cacete, hein? Só que é lógico que essa é uma exceção que vai vir numa questão, porque a nossa prova costuma ser para ficar do lado do réu. Beleza? Costuma ser para ficar do lado do réu. Tá?